Tem 21 jogadores do... Olha onde é que tá o Ronaldo aí, na linha média. E na vai Roberto Carlos, meteu um tapa nela. Ronaldo! Que beleza, Otávio Muniz! O chute do Roberto Carlos foi de uma velocidade, de uma violência. E o Ronaldo proporcionou, por incrível que pareça, o segundo escanteio do... Essa foi uma das defesas mais bonitas do campeonato, hein? Partiu o Roberto. Passou pela barreira. Gol! Roberto Carlos do Corinthians. Pegou firme, vai comemorar com a galera. Ela passou pela barreira. E falhou o goleiro Rogério. Ela fez uma curva, ela veio rasteira, batendo no chão. Mas é pra pegar. A conclusão é que um grande goleiro como o Rogério, pelo menos, espalmaria. O campo tá molhado, a bola, evidentemente, também.